a gente vai fazer uma fogueira hoje. E eu tô achando que o cachorro não vem. E a gente vai lá pra casa pra fazer a fogueira. E aqui é as palhas. E aqui é as madeiras. E aí a gente... Calma aí, calma aí. Eu tenho fogo cerrado em meu peito, que não me dá descanso. Eu não tenho descanso. Deixa queimar, deixa queimar, deixa queimar, deixa queimar, deixa queimar, deixa queimar. Nossa, esse fogo me deixa muito, muito bom. Ele me deixa assim, bem quentinho, muito quentinho. Chega nem vou precisar de um negócio. Tá de fogo, fogo, fogo. Tem na mareira, de fogo, fogo, fogo. Tem na mareira, de fogo, fogo. Tem muito fogo. Olha aqui, se botar na areia, fica sem fogo. Se botar na areia, fica sem fogo. Botar no fogo, fica com muito fogo, fogo. E passa na areia, se quiser. E passa na areia, se quiser botar. É só pegar, fazer um grandão e bota no fogo. E se não conseguir, fogo! Bom, Fogo, fogo, fogo! Eu vou ficar de fogo! Se gostar do meu fogo, se inscreve no meu canal e bota o sininho. Eu vou ensinar a apagar o fogo. Vou pegar areia e jogar aqui. E pego o mar e jogo. E aí vai desligar. Tá vendo? Desligando. Ui, tá funcionando. Acabou o fogo! ih, acendeu de novo. Ariana apaga o fogo.